Bom, historicamente, a Semana de Arte Moderna de 1922, ela se construiu como o grande mito fundador do modernismo no Brasil. Nós temos esse marco que durante muito tempo foi aceito pela historiografia da arte, pela historiografia da cultura, e na realidade a gente sabe, né, que nós temos modernismos alargados, não apenas alargados espacialmente, mas alargados temporalmente. O que que isso quer dizer? Se a gente pensar, nas práticas, nas experiências de modernidade, elas já ocorrem no século XIX. Nós tivemos muitos modernismos no Brasil, inclusive em Porto Alegre. Quando que começa a se construir essa ideia da semana como o marco fundador do modernismo do Brasil? E a partir de um livro do Lorival Gomes Machado, que se chama O Retrato da Arte Moderna no Brasil. Ele vai trazer algumas expressões de ordem que depois vão aparecer em todos os grandes livros que foram escritos posteriormente sobre o assunto, e ele vai dizer, por exemplo, o seguinte: os modernistas, ele nem fala de São Paulo, é os modernistas, porque parece que só tem aqueles de São Paulo. Os modernistas descobriram o Brasil. Ele usa essa expressão: fizeram uma revolução plástica. E não sem surpresas, ele vai ser o diretor do Museu de Arte Moderna de São Paulo, que é criado em 1948, ele assume em 49, e depois ele vai estar em 1951 como diretor artístico da primeira Bienal de São Paulo. Então, quer dizer, aquela figura que estava festejando o pioneirismo de São Paulo com este grande evento, a Semana de 22, depois estava à frente de dois grandes empreendimentos ligados à arte moderna em São Paulo. Então, é interessante a gente observar como acontecem esses trânsitos entre personagens, né, em prol da construção dessa imagem, que se consagrou, evidentemente, na historiografia. E essa construção, é importante dizer, é uma construção que não está apenas relacionada, digamos, ao campo da cultura. O que estava acontecendo em 22 no Brasil? Se estava festejando o centenário da independência. O Brasil era uma república criada há pouco tempo, havia uma série de transformações de ordem organizacional na estrutura administrativa do país. São Paulo era o estado que estava construindo uma imagem de locomotiva do país, locomotiva econômica, e também queria ser uma locomotiva, digamos, cultural. Então, quando nós temos os acenos para a programação festiva em torno do centenário da independência, que vai ocorrer onde? Evidentemente, na capital federal, Rio de Janeiro. Então, esse evento ele quer se colocar também como algo de impacto, como algo que faça barulho, né? Então, tem aí uma disputa ideológica, uma disputa, de poder econômico, de poder político, de poder, enfim, simbólico. Em abril de 1942, o crítico de arte, poeta, figura absolutamente incontornável quando a gente fala em modernismo no Brasil, Mário de Andrade faz uma conferência na biblioteca do Ministério das Relações Exteriores. E essa conferência, que depois foi publicada, é intitulada O Movimento Modernista, e ela tem como objetivo pensar criticamente, analisar o legado da Semana de 22. E nessa conferência, o Mário, ele diz algo mais ou menos assim, que nós não sirvamos de exemplo, mas de lição. É muito interessante essa postura que o Mário assume, é uma postura evidentemente crítica, que já em 1924 ele também tem. Porque em 24, 2 anos depois da semana, o Mário ele vai dizer que a semana havia sido precipitada, que ela havia sido até divertida, mas que ela tinha sido precipitada e inútil. E essa crítica que o Mário faz, vários outros participantes da semana também fizeram. Agora, eu gostaria de chamar a atenção para algo que a gente muitas vezes também não lembra. E que é muito interessante, quando a semana ocorre, nas noites dos dias 13, 15 e 17 de fevereiro de 1922, tem ali junto a exposição de artes visuais. E nessa exposição participam o Vicente do Rego Monteiro, o Vítor Brecheret, o Di Cavalcanti, e participam a Anita Malfatti, a Zina Aita, a Regina Gomi de Grass. Portanto, já temos aí três mulheres, e não a Tarsila. Ela não participou da semana. Ela volta de Paris no final de 1922, onde ela estava estudando, e aí ela se integra a esse grupo. Mas o que é muito interessante a gente observar que entre os nomes de ponta desse modernismo
estão justamente três mulheres. Temos um protagonismo feminino muito importante. Então, esse é um dado muito interessante, inclusive porque nessa época também, além dessas que eu citei, nós temos outras personagens que são assim, dínamos. Por exemplo, a Eugênia Álvaro Moreira, a Pagu, a Elsie Houston, né? E mais tarde a Maria Martins. Essa questão da revisão histórica sobre os modernismos no Brasil, ela vem sendo feita já há alguns anos por historiadores da arte que trabalham em várias universidades do país. O nosso programa de pós-graduação em artes visuais, e assim como o bacharelado em história da arte, tem promovido e desenvolvido várias pesquisas importantes nesse âmbito. E de outro lado, nós temos assim uma série de iniciativas que estão forçando revisões. Vou dar dois exemplos. Em 2021, ao longo de todo o ano, aconteceu um ciclo de debates organizado pelo Instituto Moreira Salles, pelo Museu de Arte Contemporânea da USP e pela Pinacoteca do Estado de São Paulo. E esse ciclo de debates, intitulado Modernismos em Debate, trouxe uma vez por mês dois a quatro pesquisadores de várias partes do país para discutir esses modernismos ou temas, né? Então, não ficou restrito, por exemplo, à questão das artes visuais. E, por outro lado, por exemplo, agora, né, está abrindo essa exposição que vai permanecer por 6 meses no SESC 24 de Maio, em São Paulo. E essa exposição se chama, é um nome bem iconoclasta, Raio que o Parta, Ficções do Moderno no Brasil. Esse título vem de um tipo de arquitetura de matriz popular em Belém do Pará, feita, digamos assim, tentando referenciar a arquitetura modernista, os elementos da arquitetura Art Deco, e aquilo é tão instigante na forma e, ao mesmo tempo, é tão perturbador, que os arquitetos renomados, quando viram aquilo, né, aquilo começou a aparecer, né, como essa arquitetura raio que o parta, essa coisa horrorosa, no sentido de aquilo é horrível, eles não entenderam nada. Então, a gente se apropriou desse título, e eu também tenho orgulho de integrar a equipe de 7 curadores para fazer uma exposição que instiga um debate a partir de manifestações regionais. Porto Alegre, nos anos 20, aconteceram vários eventos super interessantes, importantes em Porto Alegre. Na Intendência, no prédio da Prefeitura, acontece o Salão de Outono, que foi uma exposição que apresentou obras de mais de 60 artistas, porque não havia até então um espaço expositivo, um ambiente para exposição. Os artistas faziam as mostras das suas obras em lojas de moldura, em lojas de móveis, porque não havia ambiente expositivo. Então, nesse Salão de Outono, Francis Pelicek, tcheco, Fernando Corona, um artista espanhol que vem para cá também na década de 10, José Rasgado, que foi um ilustrador importantíssimo, e, por exemplo, João Fário, que é um artista fundamental quando a gente pensa, né, em campo artístico, no Rio Grande do Sul. O Fário ficou quase 2 anos em Berlim, volta em 22 para Porto Alegre, com uma marca muito efetivamente moderna. Depois a gente vai encontrar, né, a marca do Fário, por exemplo, nas publicações da antiga Livraria do Globo. Ele foi um dos principais ilustradores da Globo. E esse também é um ambiente da modernidade, uma vez que ela reuniu vários dos escritores que foram lançados nos anos 20 e que são aclamados, inclusive, como os modernistas do Rio Grande do Sul, a exemplo de Augusto Maia, Teodemiro Tostes. Então, de um lado, ela lançava esses autores, mas ela também abria espaço para o trabalho de artistas visuais que, num campo incipiente, trabalhavam como ilustradores. Então, era um ambiente de formação e de visibilidade, e era um ambiente moderno, né? Então, os modernismos regionais, eles podem ter e vão ter instâncias diferenciadas de circulação, de recepção, de legitimação.